Olá pessoal, tudo bem? Sou eu aqui, Andrei Ascar, diretamente da Feira da Maratona do Rio. E olha quem eu encontrei aqui para trazer a satisfação, para contar um pouco da história dele para vocês. Você sabe quem é esse senhorzinho simpático aqui? Nilson Lima. Sou o maior maratonista hoje do Brasil. Mais de 240 maratonas nas costas, né, Nilson? E ó, inclusive ele fez um desafio recentemente da maratona. Foram 50 em 50 estados nos Estados Unidos. 50 estados. Ó, Nilson, satisfação trazer esse cara aqui pra vocês. Me conta um pouco mais, Nilson, onde é que veio essa paixão diretamente de Uberlândia pro resto do mundo? De onde é que surgiu esse negócio de correr maratonas? Então, na verdade, eu nunca pensei em correr maratona. Eu comecei a correr, como todo mundo, né? 5 quilômetros, 10, as coisas vão acontecendo. Mas o meu sonho inicial era um dia correr a São Silvestre. A São Silvestre, a maratona de São Silvestre. E até na época eu pensei que era maratona também. Eu falei, no dia que eu concluí essa maratona, eu estou realizado na vida. Uhum. Né? E eu tive o prazer depois de correr a São Silvestre. Foi só o mosquitinho, o início, né? Fiz ela 20 vezes depois. E em 98 eu fiz a minha primeira maratona. Pô, legal, e... já se vão 20 anos. É, mas já não comecei novo. A primeira maratona já estava com 40 anos. E foi a maratona de São Paulo. E fiz a primeira e prometi pra mim que nunca mais faria aquilo novamente. Achou que foi muito sofrido. É, foi muito sofrido, mas a promessa durou pouco tempo. Uma semaninha, né? Até a dor na perna passar, né? Que aí dá vontade de fazer tudo de novo. Isso. E como é que você tem feito essa sua preparação, essa sua busca por maratonas? Porque, cara, são mais de 240. Não tem médico que recomenda que não pode correr, não pode fazer. Como é que foi toda essa sua rotina ao longo desses 20 anos de maratonas? O que você tem feito? Como você tem que se cuidado? Como é que é a sua rotina nesse... Não é fácil, 20 maratonas, mais de 240 maratonas. Ah. Então, eu sou daquela época que correr duas maratonas por ano já era muita coisa, né? Uh-huh. Com todas as recomendações necessárias. Mas eu nunca fui uma pessoa que menosprezei a importância das atividades adicionais necessárias para poder fazer prova longa. Então, bacana. Desde quando eu comecei, eu sempre tomei o cuidado de estar com bons profissionais ao meu lado, de estar procurando orientações. Nada de certas, sair correndo, né? Nada de sair correndo de forma irresponsável. Né? E até hoje é uma coisa que eu procuro fazer, até aquilo que eu não gosto de fazer, porque atividade indoor, em lugares fechados, de uma forma geral, eu detesto fazer, mas eu sei que para poder ter longevidade na atividade, é importante você dar a devida importância para essa atividade. Você faz treinos de força? Faz treino de quais força, complementares você ainda faz? Faz os meus funcionais. Pô, legal. Né, faço os meus educativos, um fortalecimento, pilates. Eu faço isso aí desde quando isso, eu comecei a fazer desde maratona. Desde o começo, é uma boa base. Eu sempre pô, me preocupei legal. Com e isso. E por isso aí. Ficou fácil, não é, nunca é fácil, né? 240 maratonas. E agora você fez recentemente um grande desafio que foram 50 maratonas em 50 estados americanos, né? Como é que foi esse negócio? Porque são 50 seguidas. Na verdade, existe um clube nos Estados Unidos, é o 50 clube State Maratona. Clube dos doidos, né? E é um clube que tem comitê de validação das provas, tudo. E a regra básica para você entrar nesse clube é você já ter 10 estados já feitos. Uh-huh. Eu já tinha 15 estados quando eu entrei. E aí eu me programei para fazer o restante em 4 viagens nos Estados Unidos. E eu que fiz toda a minha programação com roteiro das provas, programação de reserva de carro, da viagem, de hotel, essas coisas todas. Toda uma logística. Eu que né, fiz. Então, me exigiu muito mais essa parte de organização, de logística para isso, do que o ato de correr em si, né? Porque o ato de correr em si já faz parte do meu dia a dia. Já estava acostumado com isso, era mais fácil administrar isso aí. Então... E sabe o que é mais legal, gente, desse desafio das 50 maratonas? Qual foi o seu tempo na última maratona? Qual foi o período? Então, pra gente explicar bem, pessoal. Foi de tanto tempo a quanto tempo para fazer as 50 maratonas? Na verdade, quando eu entrei, faltava 35 estados para mim carimbar eles.
Mas muito mais do que isso, eu fiz vários estados, eu repeti. Eu fui para o Alasca, corri duas maratonas, fui para o Havaí, corri mais. Na Califórnia, eu corri várias maratonas. Boston, que é o estado de Massachusetts, eu já fiz 9 vezes Boston, então já tinha vários estados repetidos. E com isso eu estava com 90 maratonas nos Estados Unidos e Canadá. E voltei agora em abril para fazer Boston. E me programei para fazer 10 maratonas, incluindo Boston, para entrar num outro clube, que é o clube das 100 maratonas na América do Norte. E nessa última viagem para fazer Boston, eu fiz 9 maratonas antes e numa sequência de 7 em 7 dias. E aí eu folguei no domingo para correr na segunda-feira a maratona de Boston. E tive o privilégio de fazer essas 8 maratonas em 9 dias. E em Boston eu ainda me qualifiquei para Boston do ano seguinte, com o tempo que eu fiz em Boston, com a folga de 30 minutos. Do meu qualifier existir, foi 3h33. 3h33 na última nessa prova. Nessa sequência aí de prova. Ah, de se respeitar, então, né? É muita história. E o interessante, que eu tô levando até para vocês, a história do Nilson, que é fantástico como é que ele fez, é entender como que a gente tem que encaixar as outras coisas da nossa vida pra gente seguir esse sonho da corrida e fazer. Porque é muita logística. Não é só se inscrever, não é só isso. Você tem que preparar o seu corpo. A logística toda, para até suas viagens, de quando vai fazer, o que vai fazer. E como que o esporte é engrandecedor, né, Nilson? É isso aí. Eu acho que é um aprendizado de vida que extrapola o correr próprio, por si. Né? Então, eu acho isso muito bacana. E eu sempre gosto de falar para as pessoas, quando alguém vem reclamar que não tem tempo, que não sei o quê, que eu não posso fazer, eu falo, você vai me desculpar, né? Porque em todo sentido, né? Desde a inclusão, as pessoas que estão começando, porque na vida da gente nunca vai faltar família, trabalho, escola, filhos, festinha. Se a gente for arrumar isso para desculpa, nunca vai fazer. Né? E essas coisas a gente tem que passar por cima disso e abrir a janelinha quando você quer, que você vai achar uma forma de estar fazendo. E aí realiza, né? E a satisfação que vem depois da realização é tremenda. Eu encontrei o Nilson agora recentemente lá na Conrad's Marathon, que é uma corridinha ali de 87 km, que era subindo 1.800 metros, descendo 1.000. Negócio difícil. Uma outra maratona, mas fantástico o lugar. Lá tava batendo um papo com ele, e ele foi lá só pra ver a maratona. Não vou não, tô cansado. Foi lá pra... Passou um ônibus? Não, quando o ônibus passar eu vou, que tem um ônibus que recolhe o pessoal, que tem 12 horas pra fazer a prova lá. Foi lá e fez. E olha onde que eu encontro o Nilson de novo agora. Na verdade, a Corse é uma prova que eu gosto muito dela, foi a minha 7ª agora. Enquanto eu tiver saúde e puder, é uma prova que eu quero continuar fazendo ela. E um mês antes eu estava fazendo um longão de 60 km de treinamento aí para a África. E aí eu caí um tombo e, por ironia, fraturei o joelho. E aí eu fui para a Corse com a cabeça de não poder fazer. Eu tinha conversado com o médico, tinha feito toda a ressonância para ver. E a orientação era ficar 6 semanas parada. E eu fui para a África mais para acompanhar os amigos. Estava tudo pago e eu fui para a África para isso. Aí chegou lá, não teve jeito. Eu liguei para o meu médico, conversei com ele. A vontade da corrida bateu mais. E o médico me deu 2 orientações. Ó, como médico e como atleta, vamos obedecer às 6 semanas. Você já está na 4ª semana de repouso, espero, já está sem treinar 30 dias. E como atleta e amigo, e a gente sabe a ansiedade que a gente tem com isso, dá largada e começa. Se você tiver qualquer dor crescente, você para e tal. E eu fui, aquela adrenalina, o ambiente da prova, a dor não veio, eu acabei concluindo a prova. Eu fiz umas contas rápidas aqui da recomendação médica, que ele estava na 4ª semana de recuperação quando fez a Condes. A 6ª, ele estaria liberado agora. Isso aí. Você vai pro desafio, né? Eu cheguei em Uberlândia, fiz uma outra ressonância, conversei com o meu médico, não piorou, mas aquele ciclo das 6 semanas ele voltou pro 0. Mas tudo bem, carimbei a prova, que era o que eu queria, e esperar mais 6 semanas não tinha problema nenhum. E agora eu tô novamente na 4ª semana para isso, aqui na ansiedade de carimbar minha 250 maratona no domingo, num lugar maravilhoso aqui no Rio. E eu quero fazer todo o esforço possível. Que satisfação, Nilson. Vai dar tudo certo. Deus, cara, Deus. Muito obrigado por esse bate-papo, a gente levar pra galera. Obrigado. Tem alguma mensagem final aí que você quer
botar pro pessoal, pra essa experiência de corredor, essa quilometragem nas pernas aí que você tem demais? Acho que a mensagem, eu acho que serve tanto para as pessoas experientes, mas para quem quer entrar nesse mundo aí, é a gente ter disciplina e dedicação, porque a corrida não é só aquilo que fisiologicamente a gente está percebendo que fez bem para a gente, mas a gente não tem ideia daquilo que a gente foi blindado, que não incorporou na gente em função da atividade que a gente está fazendo. Então, eu acho que é uma atividade bacana, que a gente tem que passar pela fase do desconforto que vai ter, mas pensar no resultado final que é bacana, que é positivo, bom, e que transformou minha vida. Ótimo, transforma de muitos, né? Então vamos nessa. Valeu, galera. Muito obrigado aí. E vamos lá, lado a lado, uma corrida perfeita. Um grande abraço e bons treinos.